Você quer aprender a excluir o seu status do WhatsApp? Por acaso você colocou alguma coisa lá e você viu que não era para ter colocado e não sabe como excluir? Então fica aqui comigo até o final desse vídeo para você aprender nesse nosso tutorial. Mas antes de eu começar, seja bem-vindo aqui ao nosso canal Online Expert, quando você se tornará expert no assunto. Se você ainda não é inscrito aqui no nosso canal, clica logo nesse botão aqui embaixo de se inscrever para você não perder nenhuma dica sacada e tutorial, pois eu tenho certeza que uma delas irá te ajudar. Bom, para isso vou acessar agora o meu WhatsApp. Depois que você acessou o seu WhatsApp, você vem no canto de status. E aqui, ó, como você pode ver, eu tenho um status publicado, só que no caso eu não quero deixar ele lá. Eu quero excluir porque coloquei ele de alguma forma errada, escrevi às vezes alguma coisa errada, ou até mesmo uma foto que você colocou que não era para ter colocado. E aí você vem e clica aqui nos três pontinhos. Vai aparecer a relação de todos os status que você adicionou, e aí você vai selecionar nos três pontinhos o status que você quer excluir. E aí você vem e clica aqui na opção de apagar, e novamente em apagar. E pronto, ó, apagando o seu status do WhatsApp, e dessa forma o seu status do WhatsApp ele foi excluído. Bom pessoal, por hoje é só, espero que vocês tenham aprendido. Caso tenha ficado com alguma dúvida, é só deixar aqui embaixo nos comentários do vídeo. Vou me despedindo por hoje e até o próximo vídeo.